Davi? Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, minhas amigas. Como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Nós aqui estamos bem, graças a Deus. Mais uma tarde aqui na chacrinha, né? Eu já mostrei ali para vocês que eu já bati um bolo, né? Coloquei para assar para a gente tomar um café. Nós viemos aqui fazer um pouco de... trabalhar aqui um pouco, né, gente? A Jenny já está carpindo, já mostrei para vocês. O Isaías já está limpando a frente lá da casinha. E é muito trabalho aqui, o trabalho não para, né, gente? Mas se você passar aí no vídeo, gostar, deixa aí o seu like, seu comentário, inscreva no meu canal para me ajudar. E, gente, vamos embora, né, para esse vídeo. E hoje é um dia que tá bem quente, mas nós temos que trabalhar. E Deus seja louvado por isso, né, gente? Porque estamos vivos para trabalhar, né? Então, bora aí comigo nesse vídeo. Aqui eu já preparei essas terras, meus amigos e amigas, aqui, ó, para poder plantar essas plantinhas que eu trouxe lá de casa, né? Que elas são muito bonitinhas, pendente, né? Eu vou plantar, aí depois vou ver se eu consigo colocar em cima da área, né? Ali nos pau. Aqui tá aquela boniteza de sempre, né? Borboleta voando, branca. Aqui já tem, acho que a semente para me plantar. Mas o tempo formou chuva e não choveu foi nada, né, Jenny? O que você tá fazendo, Jenny? Eu tô tentando tirar. Ah, esse negócio aí, nessa... que pega, pensa um matinho. Eu não sei o nome desse mato, não, mas é um matinho bem enjoado, que gruda. Ele dá uma frutinha, né, gente? Tipo assim, ela já tá seca, essa frutinha dela aqui, ó. Antigamente, isso aqui a gente quase comia, não sei o nome disso aqui, ó. Que deixa eu mostrar pro pessoal. Ó, gente, ela dá essa frutinha aqui, ó. Mas pensa, gruda aqui na seca, né, Jenny? Gruda. E acaba com qualquer coisa que plantar. Né? Fica a dica aí. Quem sabe o nome desse mato? Desse mato aí. Que nós não sabe. Eu também não sei, gente. Aí, gente, tá carpindo, tá feio, hein? O sol tá quente, tá quente. Mas tem que trabalhar, né? Até que ficou. É, por esses dias aí que vocês ficou bastante. Ah, Jenny, parece que já tá saindo abacaxi lá no seu pé de abacaxi? Então, isso que eu... Será que tá? Não sei, não tá formando. Depois. Vou lá ver. Né, gente, aqui era só uma horta, coisa mais linda do mundo, mas com essa falta de água que a gente tivemos aí durante uns 4 meses, faltando muita água, gente, nós não pôde plantar mais não, porque se planta, vem aqui não tinha como aguar, né? Aí agora que a água tá normalizando aí, vamos ver, olha, o abacaxi logo logo vai sair, ele não saiu ainda não, Jenny, mas vai sair, ó, logo logo, tá formando aí para sair abacaxi, gente. Ó, oh, mas tá grandinho, ó. Tá grande. Mais grande que o do mercado. Aí depois, se precisar de ajuda pra gravar, você me chama. Tá. Meu pai comprou coisa docinho. Coisa docinho? Comprou leite, que vai ficar com... Espetar a mão. Aí, gente. Eu tô ali querendo plantar só, gente. Não tô querendo trabalhar não, Diana. Tá muito cansativo. Agora eu vou mostrar de perto ali a... Como é que é o nome, Jenny? Pitaia. A pitaia, gente, ó. Já tá amadurecendo, né, ó. Isso, ó. É as primeiras pitaias. A minha não deu, não. A da Jenny tem duas. Tem uma lá no chão, ó. A Jenny tá aqui limpando o pé dela. Esse pé aqui deu duas pitaias. Mandioca aqui, gente, tá bonita, ó. Guarda o celular lá. Muito bonitas as mandioca. Guarda o celular, pai. Ah, não, mas não no mato. E a goiaba, tá bonita aqui, hein, Jenny? Ah, você viu o tamanho dela? Olha só. Tá grande. Vou apanhar esses mamãozinhos aqui, gente, pra depois, né, comer ele. Tem outro, ó. Esse aqui já tá querendo pra descer. Ó, os passarinhos. Ah, podia ter deixado os passarinhos comer, né, gente, ó. Largar aqui no chão, eles comem, né? E esses que tá estragado. Vamos ali pegar mais um pouco de... Aquilo ali tá madurando, vou levar pra casa também. Olha aí.
o mamão madurando. Olha isso, gente. Que bonito. Coisa linda, né, de ver. Tirar esse. Isso. Vou ver se eu consigo colocar elas aqui, que elas é muito bonitinha, gente. Dá até dó tragar. Eu quero plantar ela aqui, né? Então vamos ver. Aqui eu quebro aqui. Aí, gente, eu vou fazer aqui também esse, plantar aqui, esse aqui é de outra. Esse aqui, que é da mesma. Vou ver se eu consigo amarrar, né, gente? Esse aqui é da mesma, que é o mesmo. Pensa uma florzinha, gente. Você sabe, você pegar e já quebra. Tem que tomar cuidado, no... é, sai tudo. Mas quando fica bem grandinha, ela fica muito bonita. Aí, gente, ficou assim, né? Agora eu vou arrumar aqui e vou ver se eu consigo pendurar. Para a água aqui. Ai, ai, que tá pesado. Quente, né, Dina? Tá, gente do céu. Vamos ver se a minha nora sabe beber no graguelo. Ó, gente, povo de roça sabe, né, gente? Vocês sabem que sabe, né? Dá uma sede, hein? Sede? Plantei minha florzinha ali. Vamos arranjar um jeito pra pendurar elas. Olha aí, gente, que bonitinho que ficou, né, ó? Olha esse aqui. Agora eu tenho que caçar um jeito de pendurar, ó. Tá pesado. Olha que lindinho. Né? Vou ter que apertar, que era daquele ali, subiu pra cima. Deixa eu ver. Isso aqui, gente, é o abacaxi. Aquela parte do abacaxi, né? No final do ano eu usei pra fazer a sobremesa. Agora eu vou plantar ele aqui depois. Vou pegar ele aqui.
sempre na árvore. Nossa. Cuidado, Davi. Olha aí, pessoal, fiz esse bolo aqui, ó. Agora nós vamos tomar café, porque nós já trabalhou muito. Coei café, fiz o suco, né? Agora é só saborear, porque tô cansada, hein, gente? Então vale a pena tomar um cafezinho, né? Cuidado. Essa faca não presta. Vem comer bolo. Vem comer pudim. Pudim. Vai pegar não, Adriana? Já pegou? Uhum. Então, gente, olha aqui onde eu tô tomando suco. Na caneta. Nesse copinho de iogurte, gente, porque aqui na roça é assim, né? É poucas as vasilhas, então. Sabe, gente, a última vez que eu vim aqui gravar, eu derrubei meu celular no chão. Agora, pra gravar de frente, tá ficando meio manchado. Não tá ficando muito bom as gravações. É assim mesmo, né, gente? Tá ficando muito bom. Não tá ficando muito bom, né, Tavinho? Davi, deixa eu ver. Trabalhamos, hein, gente? Trabalhamos muito, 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 muito. Mas graças a Deus, vencemos. Depois vou mostrar ali pra vocês. Faz um favor aí pra mim, gente. Hoje tá quente, né? Hoje tá quente demais.
Também não é fácil. Solão pegando fogo mesmo. E as maritacas cantando. Ah, gente, nós não vamos terminar a área hoje, não. É, falta ainda bastante... É, tem que comprar 4 pilar. É pilar não, como é que fala, Nando? 4... O que mesmo? Diz aí que tem que comprar aqui? Que eu esqueci. Aí vai ter que comprar 4 sarrafas. Pra pôr aqui. Os aí estão um pouco torta também. Aí a gente vai ver se vai continuar. Se não vai, né? Mas é um quebra-gai dá, né, gente? Dá pra deixar um quebra-gai aí. Eu vou ver. Semana que vem, em diante, o que, que vai fazer? Ah, tá tomando café, né? Carpi muito, gente. Não mostrei muito pra vocês ali, mas eu carpi muito. Olha aí, gente, colocou aí, o Fernando colocou pra mim, ó. Florzinha, ó. Tá vendo? Aí, se ela gostar do lugar, ela vai progredir, né, ó. A outra também, ó. Deu um trabalho, gente, mas colocou. E é um pouco alto, né? Ele que teve que colocar pra mim, o Fernando. Olha lá, gente, ó, como que ficou. Então, pessoal, a área, eu não sei que dia que a gente vai terminar, né? O Zaias queria fazer de concreto ali os pedal ali. Então, gente, eu vou ver se eu vou conseguir terminar essa área semana que vem, se eu vou continuar, né? Vou colocar o Brasilite aí, vamos ver. Oi, passeio! E aqui, ó, plantei a florzinha. Né? O Nando colocou aí, ficou bonitinho, gente. Quando elas crescerem, né? Elas começam a pendurar ali, ó. E as que eu tô indo em casa tá bonita. Tô indo ali, gente, mostrar pra vocês o tanto não é carpio, né? Hoje, eu e Isaías. Olha só. Aqui, né? Tá tudo cheio de mato. Não é carpimo. Carpimo aqui, ó. Tudinho. Limpei ali o pé de goiaba. Ficou aquele pedacinho ali para outro dia, que não deu tempo para terminar. Mas aqui, ó, a gente carpimos tudo. Ó. Limpei aqui. Carpimos aqui tudinho. Mostrei para vocês, né, que eu plantei o negócio de abacaxi. Carpimos ali, ó. Fiz aquele monte de mato ali na terra, não, gente. É mato mesmo. Olha o tanto que tava de mato. Né? Tava uma mataiada. As cebolinhas estão ficando feias já. Por causa de muito sol, né, gente? Ó. E dá outra visão, né? Carpido, né? Deixa eu guardar essas enxadas. O sol tá batendo, a imagem tá ficando seca. A Jenny e o Fernando carpiu bastante também, gente, ó. Vendo aí? Não dá conta de carpir tudo num dia, né? Tem que... Carpi mais. Olha só, gente, já tá bem tardezinho, ó, o sol. Mas é lindo demais, gente. É gostoso demais. Só não vou ficar aqui pra posar, gente, porque não tem energia, né? E tá muito calor, ó, o sol, gente. Tá muito calor, né? Pra posar sem ventilador, né? Olha a coisa mais linda, o sol. Trabalhamos bastante, o povo tá ali cansado, ó. Pensa um povo cansado, gente, que tá ali, ó. Um povo incansado.